Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui para falar um pouquinho sobre um instrumento que eu gosto muito. Este instrumento aqui, ó. Vocês conhecem? Já viram? É o clarinete ou clarineta. Clarinete ou clarineta é o mesmo instrumento. Ele tem esses dois nomes. E é um instrumento da família dos sopros. Para tocar, nós precisamos de ar, nós precisamos soprar, que ao longo desse tubo aqui, nós vamos ter um som muito agradável de se ouvir. E ele surgiu há muito tempo atrás a partir de experiências com outros instrumentos, adaptações, foram colocadas peças até se chegar a este instrumento aqui que nós temos hoje e que nós conhecemos. É um instrumento muito importante nas bandas de música, na orquestra. É um instrumento que tem um som muito agradável. O clarinete ou a clarineta é um instrumento capaz de alcançar diferentes notas, desde as mais graves, aquelas mais grossas, até as mais agudas, aquelas bem fininhas. Você se lembra daquele desenho do Bob Esponja? Então, nele temos o personagem do Lula Molusco. Ele toca um instrumento. É o clarinete. O clarinete possui essas cinco partes. Essa é a campânula. Lembra um sino. Sobre a campânula, colocamos a parte inferior. Sobre a parte inferior, vem a parte superior. Tomando cuidado para manter a linha desses orifícios, como na flauta. Sobre a parte superior vem o barrilhete. Essa peça é muito importante porque é ela responsável pela afinação do instrumento. Se eu movimento para cima ou para baixo, eu alcanço a afinação desejada. E sobre o barrilhete, eu coloco a boquilha. É a boquilha que tem essa pecinha aqui, que é a palheta. Ela é responsável pela sonoridade do instrumento. Ao soprar, ela treme, ela vibra e temos a sonoridade desejada, o som do instrumento. Então, está aqui montado o clarinete. E aí, gostou do som? Essa música que eu toquei se chama Caçador de Mim, de Milton Nascimento. Você conhece? Espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouquinho mais sobre a história e o funcionamento deste instrumento tão belo, tão bonito de se ouvir. Obrigada pela presença e até a próxima aula.